in the night. Photos, black and white. Love with every day. If you go, it runs away. Bom, a Letícia eu já conhecia do trabalho, porém só como colega profissional mesmo. Nós trabalhávamos juntos na JR Fasco e eu fui conhecer o trabalho de um rapaz para fazer a formatura da nossa sala. E cheguei na sala dele e falei, ah, eu vou numa festa e tal. E ele pegou e falou assim, ah, eu também vou numa formatura. E eu peguei e falei assim, ah, você vai, toda animada. E na formatura ele chegou em mim e a gente começou a ficar e tá até hoje namorando. E hoje vamos nos casar. You are beautiful. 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 Tired as I may be. Desde daquele primeiro dia que a gente se encontrou, eu acho que Deus tocou na gente, em tudo. Tudo veio se encaminhando, se encaixando para que chegasse hoje esse momento, essa alegria enorme de estar formando uma família com você, que seja para sempre, até que Deus permita. Ednei, eu amo você, muito obrigada por tudo que você fez por mim. E até daqui a pouco. Happy, less than sad. Pain with every day. If you stay here, it goes away. You are beautiful. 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 You are beautiful.